Eu aqui a salgar, feito presunto. Por cima, esta porcaria está estragada. Quero batatas já. Então, vamos? Então, estás despachado? Já passou a minha vez? Já ganhei o dia, Zé. Reis uma parte, se eu percebo o raciocínio deste molusco. Então, passou a tua vez, ganhaste o dia. Nem mais nem ontem. Zé, adivinha lá quem é este poliotraumatizado. Ei, isso parece aquele alien do ET. É, não é? Sou eu. E este é aquele teu cabide, que é uma vez engolí-lo. Pois é. Muita chapada me levaste tu nesse dia. Pois não queria abrir a boca, né? Era. Mas espera lá. Já foi para aí há mais de 20 anos. E o que é que tu queres? Eu nunca mais tive tempo de ficar a buscar a radiografia. Que ultimamente a minha vida tem sido um inferno. Eu nem vou à cama. Eu durmo na sala. E o cabide? Não sei, deve estar para aqui enfiado um dos refegos do fígado. Por isso é que eu sofro muito do fígado quando bebo, não é? Mas é o cabide ao que se liderar. Bom, já temos a papelada, já estamos despachados, vamos embora. Não vamos nada, que não sai daqui enquanto esta porcaria não me devolver as batatas. Mas para lá, a máquina engoliu-te a moeda? Qual moeda?